A gente tá o que há? Nossa. Ixi, nossa. Ixi. Nossa. Nossa. Mentira. Nem segue, ó. Bora, mano. Ai, sem vergonha. Vai gastar aí pra mim de novo. Vai, eu aí, né? Que sou ah, eu. Não. Ele acabou de seguir, cara. Cara, meu. É, eu segui, tá aqui, porra, mano. Ainda é Efraim. Ah, você vai estar com ele, mano. Ah, é. Vamos lá. Vamos abrir aqui. Essa aqui foi do clássico, não, agora. É, foi domingo do agora, Saulo, né? Isso. O gol do Saulo. Que na hora da cobrança do pênalti, eu achei isso, essa foto aqui iradíssima. Certo, né? Tem até a galera aqui eu também. Eu comentei, né, com ele, caraca, velho. Do adversário, que foto massa. Que, eu achei muito massa essa foto. Ei, aqui. Comentou com ele? Comentou com ele? Falei. Quem tirou? É, exatamente. Porque, tipo, ninguém tá olhando pra ali. Tá todo mundo olhando lá na marca de pênalti, que ficou com 5 minutos pra bater aquele pênalti. E, tipo, todo mundo olhando pra lá, aí eu vi é, uma coisa que você falou, ele tá aqui orando, ele fecha o olho e tal. É uma composição aí, não é só. Você não tá vendo só o castilho, sim, aí, sim, né? Tem toda uma tensão ali e tal. Um momento, acho muito bacana, que foi o gol. Que foi o outro gol. Massa foto também. Essa aqui foi a, como a gente tava comentando antes de no off, né? Do David Carlos, que fez meio que toda a jogada lá do. Construiu o lance do pênalti, né? E tipo, foi comemorar com o pessoal lá do banco e tal. E eu vi isso. Eu não tô momento. Gostando dessas aí, não. Tem outros jogo, não? Não, tá. Eu vou dar. Fundo, né? É. Porra, essa foto. Ixi, legal, viu? Celtinha, né? E essa comemoração que eu tava comentando do. Falou, né? Do Saulo. Com ele, né? Isso. Top, hein? Aqui do gol do Matheus. Excelente. Felipe, posso só fazer uma observação na foto anterior? Desta. A outra. Essa aqui. É. Quando, não sei quem tem esse costume, mas eu tenho o costume de chegar um pouco mais cedo também, pra gente olhar as placas de publicidade. Né? Antigamente tinha o patrocínio da Gol. Não sei se ainda tem o patrocínio da Gol. Então, quando o jogador fazia o gol, que ia comemorar e a placa ficava de composição, muito bacana. Eu tenho essa foto, não tá no meu Instagram. Mas tinha um patrocínio. Pode falar, né? Quero dar Volt. Quero dar Volt. A Volt só. A Volt tinha era um LED. Aparecia o nome, aparecia um raio. E tem o Pikachu correndo. Assim. Ah, é sensacional. Nossa. Então tem essa estética também da. É, não sei de quem é a foto também, mas tem um aqui. Quando o Apodi jogava por aqui, e tinha o cimento, Apodi patrocinava. Ficou, e tinha o Apodi e perto da placa. Aí, se quiser, vou mostrar mais foto aí. Que foi aquela foto aquela que a gente comentou, né? Tá aí, ó, por outro ângulo, né? Por outro ninguém ângulo. Ninguém viu essa foto. Ninguém, assim... Destacou, né? Destacou, porque aqui destaca... É a outra. Exatamente. Aqui destaca, aqui dá confusão. E aí, Samuel Andrade. Esse ele tá aprendendo ainda. É. Ele é novato, ele começou agora. É. Não, brincadeira. Brincadeira, Samuel já tem tempo, é animal. Cara. Deixa eu ver aqui. Mas olha que linda essa. É. Olha, pai. Ixi. Que foi no Media Day agora, né? Que a gente teve. No Media Day deve ser bacana também, deve ser divertido, né? Fazer. A gente vai fazer todo o material lá com os atletas. Esse aí, que sinal é esse aí que tu fez? Bota não, dentro. Que eu ia contar até 5 pra... O cara fazer a gracinha lá. Pra fazer isso. É igual o Efraim aqui, quando sai de faz a brincadeira. Né? Que às vezes tem o que tem a dancinha, tem o que tem um... Assim, quem é o mais, quem é o mais. Tem algum que faz gracinha assim que nós das tem algum que não faz, claro, na verdade. Né? Eu acho que muito pela proximidade que eu tenho com ele, mas o Saulo é muito solto assim e tal. É muito resenha. O Saulo é muito resenha também comigo. E foi. Poxa, massa a foto. Foguinha. Lourenço. Gente que tremeu. Essa tá top, hein? Deus. Tiraram uma do Guilherme Castilho de joelho, cara. Eu não sei quem foi, não sei se foi o menino lá da federação. Eita, essa foto aí, ó. Aí é bonita, mano. Na torcida, a sinergia. Sempre pós-jogo, a gente sempre vai lá saudar com a torcida, tá? A torcida canta. Nossa, a nossa torcida é absurda. A torcida do Ceará é... Depois do jogo eu iria, porque antes não, porque senão ia cansar, né? Fica até lá, aí eu não jogava. Vai falar disso nessa foto aí, vocês... Lamentavelmente o Galete perdeu o pênalti, sabe? Rapaz, pois é, eu fui bater um pênalti lá, só que aí eu
tem uma explicação, né, cara? O Ricardinho tava assistindo e eu fiquei impressionado. Nervoso. Ele mesmo chamou. Sentiu. O cara. Ele mesmo chamou o cara. Chamou o cara pra filmar? Não, pra ver, né? Ele foi perder. Que foi a final do... Final do que embarcaram. Do Cearense, foi pros pênaltis. Menina, porra, eita, essa, cara, hein? Que foto, hein? Às vezes eu acerto, Efraim. E a bola tem escrito ali o nome do adversário, viu? Por isso que foi fácil, será? Ali, ó. Tá vendo ali, ó? Ele tá me provocando. Ai, isso, fala, calma. Comi a coxinha dele já aqui. Esse meu mascotinho. Ficou legal. Era o Alan aí? Era o Alan. Xalá, resenha demais. Pela barriguinha dava pra saber que era o Alan. Né? Caraca, Alan. Os Rodrigão lá atrás. Vamos ver aqui. E foi a estreia do Saulo. Que ele estreou. Quando voltou. Fez o gol, entrou e fez o gol. Ah, foi. Geralmente eu mando pergunta. O LC pelo setup, só com tudo. Se tiver alguma foto e lá no fundo tiver o aniversário, tipo, o cara tá comemorando e o outro tá com a cara puta. E aí? A composição fica melhor pra foto. Da mesma forma que. Essa aí geralmente aqui vira capa. Eu vou lhe mostrar um aqui então, Efraim. Essa daqui, Efraim, ó. Essa aí é um cara comemorando e o outro chateado. Lamentando, meio que lamentando e tal. O Castilho lá, pô, rezando. E a galera no banco. É. Também, um momento de tensão aqui. Não, essa aí é não. Foda. Aquele ali que eu não sei quem é, o jogador de foto ali que tá com. Ali, ó. Quem é? Esse aqui é o Sacha. Sacha, né? Sacha Cardona. Ali já no banco. Moisés mesmo. Luceiro, Dudu. O torcedor, agora também tem torcedor ali com mão na cabeça, com mão aqui, na frente. Atrás do Tite, ó. O cara tá atrás do Tite ali, ó. É o Sacha? Aqui parece. É o Sacha. Não, mas pra, atrás do Castilho. Tem o Moisés. É, Moisés, Luceiro, Dudu, Pochettino e Kevin. É, que ajuda na composição da foto, né? Ajuda. Ei, a galera ajuda. Doidando, Bruno. É, pô, doideira. Fotos aqui do ano passado. Deixa eu ver aqui. Essa aqui também, ó. Foi. Ah, essa aí é boa, hein? É, do ano passado, né? Essa daí. Para. Ah, tem essa aqui que eu gosto muito dessa foto aqui. Essa é top, hein? Antes do jogo, né? Isso. Teve a festa lá da final no primeiro jogo. Essa foto aqui foi pra todo canto. Não, essa daí. E eu andava nos lugares e as pessoas com a foto de papel de parede. E tipo. Cadê os créditos? Cadê os créditos? Mas o bacana aí, cara, nesse dia, eu fui pro estádio nesse dia. Foi uma solenidade. Você vê, às vezes não precisa de muita tecnologia, de muita fufu, não. Foi uma solenidade simples e bonita. Entendeu? O exemplo aí da composição, né? O Olympians ali. Olha aí, Efraim. Que sensacional. O exemplo da composição aí. A torcida lá atrás. Aonde, né? O cara. A foto fala, né? Depois, os caras ficam a morar. Aqui foi outro gol. É o Buiuzinho, não? Não. Essas expressões assim, eu acho. E a composição, voltando pra outra lá, da galera lá com a cabeça baixa e tal. É. Deixa a foto. Goleiro, não é o Renan. Deixa a foto melhor. Massa as fotos assim. E essa aqui também eu gostei muito. E é muito, como a gente fala, né? Muita história, né? Foi, tem uma. Que jogo foi isso aí? Cara, deixa eu ver. União, de pênalti. União lá em cima, muito bacana. Deixa eu ver se tem aqui. Eu não lembro mais qual jogo. Mas a composição tem lá. Os atletas unidos. União, né? E a união, a palavra união lá em cima também. Muito legal. E aqui foi onde começou, né, aquela a fatídica foto. Pois é, a foto do outro ângulo aí. O que se espera é justamente essa foto ali, né? Vocês estão ali para fazer essa foto. Aí às vezes a pessoa se chateia porque tá no. Eu, Vitor Gabriel. Tá da emoção, né? Sim. É futebol isso mesmo. Olha essa foto aí, ó. Fala muito a foto, né? Esses dias, não, acho que. É a maior torcida do estádio aí.
Ontem, segundo a pesquisa que ele fez. É, ontem eu postei uma história, né, que mostrava o gol do Cauã. Pronto, Efraim. O gol do Cauã na base. Deixa eu sair um pouquinho dessa foto, um pouquinho. Foi inclusive no clássico. Tome. E a foto do Cauã no gol agora, né, no último clássico. Então, muito bacana também. Nossa. Porque a foto conta essa história, né? É, essa foto daquela que você mostrou nesse instante do Cauã, que eu acredito que ele vai querer ficar. Já te pediu? Já, já. Claro. Já mandei.